Seja bem-vindo, seja bem-vinda à primeira aula aqui do curso Como Encarar Mais um Ano de Cursinho. Nessa aula especificamente, vou falar aqui com você sobre sequência de estudos para quem já está há mais de um ano buscando a aprovação. Eu e Emerson, né, que é minha equipe no momento, nós pensamos em criar esse curso gratuito aqui no YouTube porque percebemos que muitos estudantes, eles ano após ano buscam aprovação e não conseguem. Você agora que recebeu, por exemplo, o resultado do Enem, as notas ou o resultado do Sisu, não sei quando você está vendo esse curso, mas você que percebeu que não passou, né, esse curso ele serve exatamente para você, que já está aí, né, pelo menos mais de um ano tentando a aprovação e ainda não conseguiu. Então, vamos direto ao ponto, vamos direto para a aula aqui. Eu, vez ou outra, vou apresentar a tela aqui para você. Peço também, não pedir desculpa, né? Que não tem para que pedir desculpa, mas só avisando, na verdade, é um aviso, e que minha pele está assim porque eu estou despelando. Não sou uma cobra, não, mas eu estou despelando. Peguei uma insolação braba. Vamos à tela, né? Então, como encarar mais um ano de cursinho? Em primeiro lugar, o que devemos observar aqui é o seguinte: como um primeiro adendo aqui, como primeiro ponto da aula, é o seguinte, preste atenção. Alguns estudantes já estão há mais de um ano se preparando. Por exemplo, estão há 2 anos fazendo o cursinho. Mas isso não significa que esse estudante, né, não significa que esse estudante, ele domina os conteúdos básicos. Eu quero justamente que você me responda isso. Só você pode me responder. Eu não sei exatamente se não sei exatamente com quem eu estou falando aí do outro lado da tela. É você que está me assistindo agora. Não sei. Isso aqui está publicado no YouTube, gravado. Se pergunte, você já está há um, dois, enfim, mais de um ano se preparando. Além do tempo de estudo, além desse tempo de preparação, você aproveitou bem o momento, o tempo que você passou no cursinho? Ou seja, você estudou de verdade e domina alguns conteúdos, os conteúdos básicos pelo menos, ou você simplesmente fez 2, 3, 4 anos de cursinho e não sabe muito menos identificar um produto notável ou resolver uma função de segundo grau? Por que eu estou fazendo essa, pedindo para você se autoanalisar primeiro? Porque essa sequência de estudos que eu vou passar aqui para quem já está há mais de um ano se preparando, buscando a aprovação, ela serve para o grupo de pessoas, para o grupo de estudantes que sim, já estão há mais de um ano se preparando, mas não só isso. Além, né? Não só isso. Além disso, essas pessoas têm que dominar no mínimo os conteúdos básicos. Ou seja, ela, por exemplo, fez 2 anos de cursinho, mas não fez o cursinho levando as coxas, né? Como fala. Não, ela fez 2 anos de cursinho estudando sério, estudando bem, aprendendo diversos conteúdos, aprendeu essa pessoa específica que eu estou usando aqui como modelo. Ela aprendeu os conteúdos básicos, só que ela não passou ainda, porque alguns conteúdos ela ainda não domina, porque faltou algum, enfim, teve algum fator ali que não fez essa pessoa modelo aqui que eu estou usando nessa conjuntura aqui, que não fez ela ser aprovada, que não permitiu que ela fosse aprovada ainda. Então, se você é esse tipo de pessoa, esse tipo de estudante, essa estratégia aqui, essa sequência de estudos que eu vou te passar, ela vai te servir. Agora, se você é um estudante que, pô, por mais que tenha feito 4 anos de cursinho, não fez bem, não estudou bem, né? É simplesmente uma questão numérica. Ah, fiz 4 anos de cursinho. Mas, pô, me diz aí, faz essa conta aí pra eu notar, não sei fazer. Pô, então não vai servir. Pedro, você tá discriminando e segregando? É porque é o seguinte. Essa sequência aqui, ela de fato não vai servir para quem não tem uma base mínima teórica em pelo menos nos conteúdos básicos. Ela não vai servir. Eu não recomendo, tá, que você utilize. Então por isso que eu estou fazendo essa distinção, entende? Porque se eu falar, ah, essa estratégia, passarinho cantando. Não é cativeiro não, é natural. Não, eu não prendo passarinho não. Eles fazem ninho por aqui. Tem umas árvores e tal. E aí é o seguinte. Se eu falar, ah, essa técnica aqui vai servir para qualquer um que já está há mais de um ano se preparando para o Enem, eu estaria mentindo, tá? Porque eu não acredito realmente
que essa técnica sirva para todos que já estão há mais de um ano se preparando, justamente porque alguns já estão há 2, 3 anos, mas não aproveitaram bem todo esse tempo de preparação em cursinho, tá? Então, o primeiro adendo que eu queria fazer é esse. Então, vamos aqui para a tela. Feito esse primeiro adendo, a segunda coisa que eu quero falar aqui é uma frase de Einstein, tá? Pedro, você está muito filosófico hoje. Pois é. Vamos citar aqui o velhinho cabeludo chamado Einstein, né? Você já ouviu falar? Imagina que sim, né? Ele falou, não sei se eu vou usar as mesmas palavras aqui, tá? Mas se eu comer alguma letra, alguma palavra, me perdoe. Mas mais ou menos isso aqui que ele disse, ó. Loucura. Na verdade, ele falou insanidade, se não me engano. Mesma coisa. Insanidade é fazer as mesmas coisas e esperar resultados diferentes. Pedro, por que que você está citando? Vou até colocar de outra cor aqui o Einstein. Pedro, por que que você está citando o cabeludinho? Porque é o seguinte, eu percebo que alguns estudantes, ano após ano de reprovação, continuam no mesmo cursinho, com os mesmos professores, e não só isso. Pior ainda é o seguinte, utilizando a mesma sequência e estratégia de estudo, utilizando os mesmos materiais. Ou seja, isso é insanidade. A menina, o menino que reprovou, eu ia falar reprovar, né? A menina ou o menino? Nossa, agora eu fiquei na dúvida de português. Meu Deus, tem que dar uma olhada na gramática de novo. O estudante que reprovou, ele está sendo insano, porque ele está fazendo a mesma coisa, né? Usando a mesma estratégia de estudo e esperando resultado diferente. A aprovação pode vir desse jeito? Até que pode, tá? Até que pode. Não vou falar que ela não vem. Ela vem. Mas com certeza ela vai vir num tempo mais demorado. Vai demorar mais tempo. Ela vai ali de tanto esmurrar a parede, ela vai quebrar. Sendo que ela poderia utilizar o quê? Pô, ela bateu na parede com um murro. Ai, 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 não quebrou nada, doeu minha mão. Aí ela continua. Esse é um insano. Agora, tem outra pessoa que dá um murro na parede. Opa, doeu, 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 não quebrou nada. Aí ela pega um martelo. Aí, martelo fininho. Tu, tu, tu. Opa, já quebrou alguma coisa. Aí ela, peraí, mas vai demorar mesmo assim com esse martelo fino. Ela pega uma marreta. Tum! Aí já quebra mais. Aí ela, quer saber, vou pegar um trator. Vem com um trator. Rrr, bum, e quebra a casa toda. Quebra a parede, enfim, é um muro. O que você quiser quebrar. Quebrou mais rápido. Ou seja, a pessoa, ela foi inteligente. Ela percebeu que poderia melhorar. Então, é isso que eu quero passar aqui para você. Tá bom? Então, começando primeiro com essa frase de Einstein por causa disso. A proposta que eu tenho aqui para você é a seguinte. Proposta, né? Não vou tentar te vender nada, não. Mas a proposta aqui é o seguinte. Vamos mudar, vamos deixar mais simples. A sequência que eu quero te passar aqui é a seguinte. É o tal do estudo inverso. Tá bom? Estudo inverso. Também chamado, né, por aí, eu já vi alguns estudantes falando, e eu inclusive já falei, né, adotei esse termo, chamado de QTQ, né? E eu vou explicar o QTQ, que é basicamente a tradução da sigla. Questão, teoria, questão. Vamos explicar aqui o que significa e mais do que isso, eu não vou explicar somente a teoria. Eu vou explicar como que você pode aplicar na prática. Então, eu vou te dar o queijo, a faca e o pão, mas eu também vou te explicar como que você passa o queijo não, a manteiga. Eu vou te dar a manteiga, a faca e o pão, mas eu não vou te dar só isso, eu vou te explicar como que você passa a manteiga no pão. Olha só. Será que você sabe passar manteiga no pão? Então, vamos aprender aqui. Qual é a sequência tradicional de estudos? É a pessoa começar assistindo a aula, depois da aula ela vai para o livro ou para a apostila. Tem gente que ainda faz resumo no horário separado, ou mapa mental, ou faz flashcard, para só no final fazer as questões. Esse é o método tradicional. É o método para aquele grupo de pessoas que são virgens nos assuntos ainda.
ou seja, que são novatas, ou seja, as pessoas que ainda não dominam muitos conteúdos. Elas precisam passar por essa base teórica para só então aplicar em exercícios, né? Esse é o modelo tradicional. Entende agora por que que eu fiz aquela segregação inicial no início da aula? Porque justamente fazer o contrário, ou seja, começar pelas questões e não pela aula e não pelo livro, é um modelo que ele não serve muito. Ele pode até servir, mas ele não é ideal para quem está começando a pegar os conteúdos agora. Ele é ideal sim para quem já tem base em alguns conteúdos, já domina alguns conteúdos e esse só precisa lapidar o diamante. O diamante que é sua cabecinha aí, seu cérebro de você que está me escutando. Essa é a teoria da sequência que eu quero te passar aqui, de forma bem simples. Ou seja, você não vai começar vendo uma aula, vendo um livro. Você vai começar por uma lista de questões. Pedro, qual é o objetivo disso? Qual é o objetivo? Porque é o seguinte: se você já domina alguns conteúdos, mas mesmo assim não passou, isso significa que muito provavelmente você não domina alguns assuntos. Assuntos esses que você provavelmente errou na prova e esses erros, né, não te deram ali a nota suficiente para ser aprovado. Ah, Pedro, mas não foi isso não, foi um fator emocional. Tá, aí já não entra nessa aula aqui, porque, pô, eu nem sou psicólogo para, né, nem se eu tenho direito, não sei se nem se eu posso. Tô quase gago, gente, tô quase gago. Calma, respira. Eu não sei nem se eu posso explicar algo de psicologia para vocês. Enfim, não é o objetivo da aula aqui falar sobre, tá? Mas se você não passou porque, pô, não domina alguns conteúdos ainda, essa sequência é para você. Porque o objetivo dela é justamente preencher lacunas de conhecimento. Ou seja, em palavras mais diretas e simples, é fazer com que você aprenda os conteúdos que você ainda não aprendeu ou que não deu tempo de estudar. É lapidar o diamante. Tem isso aqui, ó. É lapidar o diamante, que é seu cérebro aí. Tudo bem? Então, por isso, por quê? Porque dessa forma você ganha tempo. Você não vai ter que passar pela aula, depois pelo livro, depois pelo resumo, para só então chegar na questão e errar e descobrir, pô, eu não sabia desse detalhezinho aqui. Ou então seguir toda essa sequência. Presta atenção, presta atenção. Você assiste a aula, vê, no método tradicional, você assiste a aula, vê a teoria. E muitas vezes um assunto você já domina. Mas você tá lá, porque, pô, você tá seguindo a manada. Ah, não vou fazer diferente não, tenho medo de seguir um método diferente. Você tá lá, assistindo a aula, vendo a teoria. E um assunto você já domina, você já sabe que domina. O cara já domina, já sabe que domina aquele conteúdo, mas ele permanece lá, porque ele tem medo de mudar. E ele assiste a aula, vê a teoria toda, para só então fazer as questões e gabaritar a lista de questões. Perceba, esse cara, ele não ganhou tempo, ele não otimizou. Percebe isso? Por quê? O que ele poderia fazer? Em vez de assistir a teoria como primeira ação, ele poderia ir direto para a lista, ele gabaritaria a lista, porque ele já dominava aquele conteúdo. E aí, pô, 10 questões, ou então 20. Enfim, gabaritou, acertou todas. Ele perceberia: meu Deus, eu não preciso ver a teoria disso aqui. E aí ele já pularia para um próximo assunto. Ou seja, ele estaria ganhando tempo. Então, qual o objetivo disso aqui? É preencher lacuna e, mais do que isso, ganhar tempo. Né? Ganhar tempo justamente para preencher lacunas de conhecimento. Então percebe? E aqui vamos para um adendo. Usar mais uma vez a nossa hashtag lá no nosso Instagram. Não siga a manada. Eu sei que você deve estar me escutando no momento e pensando: nossa, Pedro, faz todo sentido, mas eu tenho medo de seguir uma sequência de estudos diferente. Eu sei que você tem medo. Né? Você vai ver poucas pessoas fazendo isso. Você tá conhecendo uma estratégia de estudo diferente do que você já vinha fazendo. Então você tem medo de mudar. Tem medo de arriscar essa nova estratégia de estudos, né? Mas é como Einstein falou lá em cima: se você continuar fazendo as mesmas coisas, esperando resultados diferentes, você é um louco, você é um insano. Então,
Confia, confia. Segue essa sequência. Faz o QTQ, que suas chances de passar já no próximo exame vão aumentar muito. Muito, de verdade. Por quê? Porque justamente você vai ganhar tempo. Tempo esse ganho que você vai poder aplicar para o estudo dos conteúdos que você ainda não domina ou que não teve tempo de estudar no ano anterior. Entende? Justamente começando pelas questões, em vez de começar pela sequência tradicional de teoria, etc e tal. Tudo bem? Fala, turma. Ó, deixa eu só interromper aqui a aula rapidinho para dar dois avisos. Primeiro aviso, ele não vai servir para todo mundo. Na verdade, ele vai servir para você que está aí me assistindo, só se você estiver, né, vendo aqui, me vendo aqui nessa aula, antes dos dias 3, 4 e 5 de maio. Então, se você que está me assistindo agora está vendo a aula antes dessa data, antes dos dias 3, 4 e 5 de maio, é uma oportunidade, agarre. Agora, se você está vendo depois, infelizmente já passou, infelizmente a oportunidade, né, foi perdida. Por quê? Porque nesses dias 3, 4 e 5 de maio vai rolar um evento, mais evento gratuito aqui pela internet, ou seja, online, realizado por mim, onde eu vou explicar mais estratégias de estudo, preste atenção, para que você tire mais de 740 pontos no próximo Enem. Essa é a nossa meta. Essa é a nossa meta. Eu quero que de fato esse seja. Esse eu ia falar, esse, eu me enrolei um pouquinho. Esse seja o seu último Enem. Então, eu quero que de fato esse seja o seu último Enem. Então, se você quer isso também, eu imagino que queira, né? Pelo amor de Deus, eu acho que ninguém quer ficar fazendo aqui vários Enems, não. Então, se você quer a minha ajuda quanto a isso, clique no botão não, na verdade, no link, vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá? Você vai clicar nesse link, vai colocar seu nome e seu e-mail, só isso. Vai aparecer um aviso do tipo: entre no seu e-mail e clique no link que acabamos de enviar. Pronto, você vai fazer isso. Você vai lá no seu e-mail, aí você vai clicar mais uma vez no link de um e-mail que vai chegar automaticamente na sua caixa de entrada. E na hora que você clicar nesse link, show! Cadastrado, inscrito no evento, perfeitamente. É super simples então, né? Principalmente hoje em dia que abrir e-mail é super rápido, né? Então faz isso, faz sua inscrição, vai lá no e-mail também, confirma, porque daí, na hora que tu faz essa inscrição, né, você vai ter como receber os materiais que eu vou enviar exclusivamente por e-mail, tá? Então, se você não quer perder os materiais também, pô, material top, vou fazer material brega não, material realmente que vai te ajudar. Se você não quer perder, e realmente não quero, tá, que você perca esses materiais de verdade. Além das aulas, os materiais também são importantes. Então, inscreva-se. Inscreva-se para receber esses materiais que eu vou enviar só por e-mail. Esse é o primeiro aviso. Então, ó, esse evento sobre estratégias de estudo, mais uma vez gratuito, online, feito por mim, para que você tire mais de 740 pontos no próximo Enem. Qual data? 3, 4 e 5 de maio de 2021. Esse é o primeiro aviso. E o segundo aviso, em relação à nossa mais nova plataforma, mais novo portal do Gabaritadores, que eu também vou deixar o link aqui embaixo para você acessar. E você vai perceber que lá você vai ter a oportunidade de baixar diversos e-books gratuitamente. Então, alguns são pagos, né? Recomendo inclusive que você compre, porque, pô, realmente são materiais que vão te ajudar também, super baratos, enquanto que muitos outros são de graça, de graça. Então, vai lá, acessa a plataforma, conheça também, é o portal Gabaritadores. Eu vou deixar o link aqui embaixo, tem muito material gratuito lá para você baixar também. Tenho certeza que você baixando aquele material e lendo, você também vai ter uma transformação bem bacana. Você com certeza vai sair do ponto que você está agora e atingir um patamar superior. E aí, de escadinha em escadinha, degrau em degrau, você vai chegando cada vez mais próximo da aprovação. Então, ó, esses são os dois recados, links aqui na descrição. Faça seu cadastro, acesse a plataforma, baixe os materiais gratuitos. Se for o seu interesse comprar algum material que tenha lá também, fique à vontade para comprar. É isso, vamos continuar agora com a aula. Recados dados. Vamos para a aula agora, continuar. Então, na prática, vamos aprender agora como que você vai aplicar o QTQ. Vou dar um exemplo prático aqui, uma dúvida que talvez esteja surgindo na sua cabeça agora. Pedro, beleza, gostei do QTQ, gostei do estudo inverso, quero aplicar, mas eu tenho uma dúvida. Na hora que eu for aplicar isso, eu tenho que mudar o meu planejamento de assuntos, eu tenho que mudar a forma como eu vou planejar meus conteúdos semanalmente? Não precisa. Se você determinou que vai estudar de modo inverso, ou seja, usando o QTQ
Para as matérias história e geografia, somente essas. Você pensou, analisou e percebeu. Ah, história e geografia, eu já domino vários conteúdos, eu não preciso passar pela teoria de tudo de novo. Então eu vou usar aqui take nessas duas matérias. Beleza. E aí tu determinou que história e geografia, por exemplo, história será estudada na segunda tarde e geografia na terça pela manhã. Você vai ter que mudar alguma coisa em relação a isso? Não. Quando chegar segunda tarde, você vai estudar história, o assunto lá que está determinado. E na terça de manhã, geografia, o assunto que está determinado lá no seu planejamento de assuntos. De modo normal. O planejamento de assuntos não vai mudar, o seu cronograma de horários não vai mudar, beleza? O que vai mudar é na hora de estudar o conteúdo, entende? Né? Segunda-feira, à tarde, semana 5, o assunto é início da Idade Média. Beleza. Início da Idade Média, você vai estar início da Idade Média. Só que você não vai começar estudando início da Idade Média por meio da teoria, por meio de aula, por meio de livro. Não. Você vai começar por meio de uma lista de questões sobre início da Idade Média. Entende? Então, o cronograma de horários não altera e o planejamento de assuntos também não altera. Vou anotar isso aqui como ponto 1. Ó, nem o cronograma. Epa, cronograma de horários. Nem o planejamento de assuntos se alteram. Vamos colocar como observação justamente isso que eu falei. Ah, Pedro, você está me falando que eu tenho que usar QTQ só para história e geografia? Não! Eu estou dizendo que, nesse exemplo prático que estou criando aqui, o estudante aqui aleatório, imaginário, que vai aplicar isso aqui, ele vai aplicar para história e geografia. Você, no seu caso, vai ter que analisar a sua situação para cada matéria e perceber, por exemplo, ah, em física, muitos assuntos eu ainda não domino. O básico da física eu ainda não domino, beleza. Então, nesse caso, não use o QTQ, siga pelo método tradicional. Mas, por exemplo, história e geografia, você já domina diversos conteúdos, beleza. Então, vamos aplicar o QTQ nisso aí. Então, QTQ para história e geografia. Vamos colocar isso aqui na OBS. E aí, o passo 2, como eu disse, é justamente começar pela lista de questões. E aí, eu vou colocar um número aqui de base, tá? Começar por uma lista de 20 questões, tá? Não é de base. Ah, Pedro, mas eu quero começar fazendo 10 questões. Eu acho insuficiente, sendo bem sincero aqui, direto com você, né? Tem professor que fala, tem gente que pergunta para os outros, né? Professores, mentores, etc. Ah, quantas questões eu tenho que fazer? Aí o cara fala, ah, depende e tal. Eu também falo isso, depende. Muitas vezes eu falo, depende, que realmente depende. Mas nesse caso aqui, explicando para você QTQ e querendo realmente dar uma orientação concreta, 20 questões. 20 questões. Então comece no mínimo com a lista de 20 questões, tá bom? E aí, passo 3, obviamente, é a correção dessa lista. E aí, preste atenção. Correção de lista, não estou falando de você perceber se acertou 15/20, 17/20, 10/20. Ou seja, 10 questões. Se acertou 10 das 20 questões. Não, não é uma análise quantitativa. Também é, mas não somente. Eu estou falando de você fazer principalmente uma análise qualitativa, ou seja, identificar o porquê do erro. Não só, ah, errei a questão 19. Beleza, mas você errou a questão 19 por quê? E aí, eu quero fazer mais uma óbvia aqui. Só colocar qualquer coisa aqui no ponto 4, daqui a pouco a gente corrige. Eu quero colocar mais uma óbvia aqui, que é a seguinte. Existem três tipos principais de erros, tá? De erro, vamos colocar assim no singular, de erro. Então vamos colocar aqui. Erro por falta de tempo. Erro por desatenção. E erro por não dominar o conteúdo. Preste atenção nisso aqui, preste atenção. Se você errou a questão por uma desatenção, ah, eu esqueci, na hora que eu passei o número de um lado para o outro, esqueci de trocar o sinal, por exemplo. Desatenção.
Nesse caso, olhar o gabarito comentado já é o suficiente, tá? Provavelmente já vai ser o suficiente. Tá? Estou te falando isso, que pode ser uma dúvida para você também. Pedro, se for um erro besta, um errinho por falta de atenção, eu vou ter que voltar na teoria, voltar no livro, voltar no resumo. Estou te falando aqui agora. Não precisa. Muitas vezes, tá? E vamos lá. Claro que tem uma situação ou outra, mas na maioria dos casos, você não vai precisar. O simples gabarito comentado já vai servir. Muitas vezes, tá? Muitas vezes. Então, errinho besta, errou o sinal, vai no gabarito comentado, lê, estuda o gabarito comentado. Ah, errei por causa disso, tá? Pronto, suficiente. Tá? Então, vamos até colocar aqui. Vamos colocar um vá no gabarito comentado. Tudo bem? Agora, se tu errou por não dominar o conteúdo, algum detalhe do conteúdo, ou alguma parte até mesmo do conteúdo você não domina, então nesse caso eu vou recomendar que você volte na teoria de uma forma diferente, que eu vou explicar já já. Beleza? Entendeu isso aí? Então, vou até colocar de outra cor aqui. Eu vou te explicar justamente agora no quarto ponto o modo diferente de voltar na teoria caso você erre por não dominar o conteúdo. Beleza? Então, ó. Como quarto ponto aqui é voltar na teoria. Pô, eu percebi que errei as questões 14 e 15 porque uma parte do conteúdo eu não dominava. Então, o simples gabarito comentado não é suficiente. Preciso voltar na teoria de um modo mais profundo. E aí vamos lá para o passo a passo aqui. Primeiro nível. Primeiro nível é você ir no Google. Essa é a forma mais simples e rápida de você estudar a teoria de que você errou ali. A abelha retornou. A abelha voltou. Agora ela está se mandando na parede. Então, ir no Google é a forma mais rápida de você voltar na teoria, tá? Só que, a depender do seu nível, né, de erro aí no, na questão, talvez o Google seja insuficiente, né? Talvez. E aí, nesse caso, existe uma outra opção, que é resumo. Voltar, vamos colocar assim, voltar no resumo, tá? Então você volta no resumo. Ah, mas o resumo é insuficiente. Beleza, então tem uma outra opção, que é voltar no capítulo do livro. Tá? Ah, mas é muito insuficiente ainda. Não quero, não aprendi. Às vezes você volta e não aprende, né? Vai no resumo, não aprende. Vai no livro, não aprende. Pô, aí com o último estágio, você volta na aula. Perceba que eu estou listando aqui do mais rápido pro mais demorado. Perceba que eu coloquei aula como última alternativa, porque a ideia é justamente ganhar tempo. Percebe? Ganhar tempo. Então, por que? Epa, voltar não, voltar, né? Por que que eu não coloquei aula como primeira opção? Pô, porque a aula é gigante. Assim, a aula é 1 hora de duração. Aí tu não sabe exatamente em qual ponto da aula que o professor explicou aquele detalhe que tu errou. Aí tu vai ter que passar a aula todinha vendo. Ah, chegou agora no momento que o professor explicou. Chegou agora no momento que eu errei. O professor agora vai começar a explicar o que eu errei. Ou então tu vai ficar caçando no player, né? No caso de videoaula, né? Se for aula presencial não tem nem como fazer isso. Mas no caso de videoaula, vai ficar caçando assim com o botão do player. Será que é aqui que ele explicou? Entende? Então, demora mais. Então, eu coloquei do mais rápido, que é ir no Google, depois ir no resumo, depois ir no livro, no capítulo do livro. E só, por último, voltar na aula. Como quinto ponto, você vai fazer o último Q, né? QT, já explicamos, questão, 20 questões. Voltar na teoria, expliquei aqui quando voltar na teoria, como, né, onde. E o último que, né? O que, ter que, vamos explicar agora o último que é justamente o quê? Fazer mais 10 questões. E aqui mais uma vez eu determino, né? Para te dar uma orientação concreta realmente do que fazer, né? Ah, Pedro, quero fazer 15. Beleza, faz 15. Ah, Pedro, quero fazer mais uma de 20. Beleza, faz 20. Se tiver tempo, faz. Mas eu coloquei aqui como um número concreto para que você justamente tenha uma orientação concreta do que fazer, coloquei 10 questões.
um número menor do que o número da primeira lista, né? E aí tu faz mais 10 questões e olha só, com o objetivo de acertar todas. Tá? Então, com o objetivo de acertar todas as questões. Ah, tu fez as 10 e errou 9, acertou 9 e errou 1. Beleza. Então, essa é uma questão que tu errou, tu refaz o processo todo que eu expliquei aqui. Tá bom? Agora, na hora que tu refizer o processo, vamos colocar um sexto ponto aqui. Ah, vamos colocar um aspas aqui. Ah, vou ter de refazer o processo mais uma vez. Porque, né, só reforçando aqui. Por que, Pedro, vai ter que refazer o processo mais uma vez? Refazer mais uma vez. Por que que vou ter que refazer o processo? Porque, pô, tu fez 10 questões, acertou 9, errou 1, tu vai ter que refazer o processo. Nesse caso, tu não precisa voltar na teoria e depois fazer mais 10 questões. Não, só errou uma questão. Calma, tá? Calma. Só volta na teoria mesmo. Então, nesse segundo caso aqui, em que você. Nesse segundo caso, não. Nessa segunda. Nesse segundo QTQ, vamos colocar assim. Nesse segundo QTQ, você simplesmente retorna à teoria e partiu o próximo assunto, partiu a próxima atividade do dia, tá bom? Então aqui, ó, você vai fazer na verdade um T. Vai fazer um T. Pô, vou ter que refazer o processo. Não precisa voltar na teoria e depois fazer mais uma lista de 10. Não. Errou uma, errou duas das 10 questões. Então, tu volta, estuda a teoria e acabou. E tá show de bola. Tudo bem? Por que, Pedro, você está orientando isso? Eu gosto de explicar o porquê. Porque se tu ficar refazendo o processo completo várias vezes, vai demorar muito, né? Provavelmente. Ah, Pedro, mas eu estou fazendo, está indo rápido. Beleza, então tu faz o quê? Tu faz o TQ. Tu faz mais uma de 10. Mais uma lista de 10. Tá? Estou orientando só a teoria porque justamente para ganhar tempo. Tudo bem? Então, esse é o processo completo. Completo. Completo, vamos passar aqui de novo, completo, do que é o QTQ, expliquei para quem que serve e como aplicar na prática. Show? Então é isso, espero que você tenha gostado da aula, se gostou, tamo no YouTube, né? Então curte aqui o vídeo, deveria ter pedido isso desde o início, né? Mas vamos lá, curte o vídeo e inscreva-se no canal se você não é inscrito ainda. Mais do que tudo, compartilhe essa aula, vou nem chamar de vídeo, chama essa aula aqui, compartilhe essa aula aqui. Para um amigo ser uma amiga que esteja se preparando para o Enem. Não é para sua tia nem para seu tio, não, hein? É para quem realmente está se preparando para o Enem. Só para quem está se preparando. Não precisa nem ser para o Enem, na verdade. Mas se tu quiser, ah, tem um amigo que está se preparando para o concurso. Essa aula vai servir também. Tá? Ah, um amigo que está se preparando para o ITA, para o IME. Enfim, qualquer exame, né? Essa aula pode servir. Essa aula pode servir. Então, eu te vejo no próximo. No próximo momento. Te vejo no próximo momento. Até mais. Valeu.